Estamos aqui na Rotório, aqui, ó, no domingo, aproximadamente às 9h40 da manhã. Nosso prefeito Marcelo Magno aqui presente, ó, o Fenômeno Natureza, está aqui trabalhando, pensando sempre em ajudar a população do melhor possível. O maquinário aí, ó, quero parabenizar, independente de politicagem ou não, está aqui, ó, trabalhando, vendo o problema de perto, são poucos assim. Parabéns ao secretário da Ordem Pública, somos secretário, estamos aí, ó, vendo a dor do povo de perto, tentando minimizar o sofrimento do nosso povo. Estamos aqui na Rotório, o secretário Henrique Vieira aqui, ó, presente, já foi no sítio, já foi na prainha, já mandou socorro para o distrito, sabe que foi uma forte chuva, estamos aqui para tentar minimizar o sofrimento do nosso povo, tá, bicho? Agradecendo a presença de todos, tá? Não fique debaixo do edredom, não fique se escondendo das dificuldades do nosso município. Sabemos que isso aí, essa chuva intensa, o nosso município de Arraial do Cabo não está 100% preparado para isso, mas estamos tentando se preparar o máximo possível. Deus os abençoe hoje, amanhã e sempre. Prefeito presente, secretário, subsecretário.